Fala, rapaziada, beleza? Eu sou o Tetra do Brasil. Essa rapaziada aqui é a Barba. Aqui é a Barba? É a Barba ambulante. E hoje a gente vai iniciar um modelo novo aqui de duelo dub, porque já tava perdendo a graça os duelos, não tinha mais onde fazer duelo aqui. Então, a partir de agora, quem perdeu o duelo vai pagar o duelo lá no Instagram. Esse do Instagram que tá aparecendo aqui na Barba pra vocês. É que fica aqui no canto. Na Barba, tá. Vocês vão assistir lá, beleza? E é isso aí. Hoje vai ser um modelo também especial pelo fato de estar chovendo. Então, os carros vão andar mais devagar, porque vão largar muito sambando. O carro potente vai se ferrar. Não se esqueça de se inscrever. Seguir a gente lá no Instagram pra ver o Barba pagando mico, porque ele vai perder. Você vai perder, a gente sabe. Ah, sou fera, mano. Já era, agora todo Barba, dinheiro. Barba, você não agora. Ganha nenhuma. Não, ganho, agora eu ganho, pô. Essa eu vou ganhar. Que bom que tá filmado isso. Everywhere we go to, drinks that keep on pouring till the early morning. Say everywhere we go to, look at extra fly. Bom, eu começo escolhendo, porque eu ganhei a última. Tem uma Audi RS3 ali. Não sei contra quem ela vai correr, mas eu vou avançar na Audi. É 1-0 dub. Chupa a Barba. Beleza, então. Vai tomar uma penga hoje. Acabei de saber que a minha Audi vai contra um Jetta. A minha Audi é 4x4. O Jetta tem tração demais aqui. Tração não, tem torque demais, não vai ter tração nenhuma. Barba, desculpa te avisar, irmão. Não, o cara. E eles vão ver. Não, o cara é profissional. É isso, rapaziada. Tomei a primeira, mas foi só pra esquentar porque tá frio. Agora vamos igualar isso aqui, entendeu? Tem um Chevette, tração traseira, top. Vou nele. Se eu não me engano, vai tomar um pau agora. E é isso aí. É isso aí, parceiro. Tomou um Chevelho. Tomou um pau no meu Chevette. Tá engolado? Não, 1-1. As piores piadas do Brasil. Não. Isso aqui é qualidade. Bom, 1-1, tá empatado. Eu vi sinal de 2 aí. Não, 1-1, aí você coloca um X no meio, tá ligado? Minha vez de escolher. Vai ter a Uneira. Enquanto o Uno está sem escada. Agora fudeu, velho. Não sei. Acho que eu vou de Uno só pela zoeira. Fica aí, você acha? É a dancinha do Dudu. É o bonde da Net TV, caralho. Você vai tomar um pau ainda. Mano, segura, calma. Tá 2-1 pra mim, beleza. Pra mim. Não, vai já começar a roubar já. E é isso aí, tá 2-1. Agora vamos igualar essa porra. Não vai. Vou. E sabe por quê? Eu vou de Saveiro. E adivinha, vai pegar um upzinho. Aqui. Vai tomar uma benga. Aqui é Fox, pai. Aqui é Saveirinho. Saveiro. E é o... Realmente, né? O Dub ainda chegou, né? Vamos dar uma pega no Dub.
Nossa, que aquecimento. Que bosta. Nossa, que vergonha. Que coisa ridícula. Nossa, chega aqui. Pelo amor de Deus, é muito feio. Nossa, velho. Pô, Chevrolet Up ganhou, né? Chevrolet Up ganhou. Que bosta, velho. Galera, é isso aí. Ganhei, como já tinha avisado no começo do vídeo. Essa eu vou ganhar. O que, que vai acontecer? Esse mês ainda vai pagar um mico lá no nosso Instagram. Tá aparecendo aqui pra você. Tem o link na descrição também. Tamo junto, até domingo que vem. E é nóis. Motor ignorante deixa o clima hostil. Tem que ser chavoso pra representar Baby Brasil.